Fluminense. Se solar, moto não vem não. Vem aqui pra cá, gente. Pra cá pra mim. Esse aqui depois a gente faz pra lá, cara. Feliz por estar completando 100 jogos. Né? Sabe quanto foi sofrido aqui, foi legal. Mas em relação a esse jogo aí contra o Palmeiras, é um jogo especial, um jogo que nós temos chance de ser campeão, mas por outro lado também foi um clube que eu estava na Itália, um clube que me trouxe de volta para o Brasil, que abriu as portas de novo para o Brasil, um clube que teve um carinho muito especial. Tenho muitos amigos lá, né? Realmente é uma situação bastante complicada para mim, mas dentro do campo eu tenho que dar o meu melhor e tenho que ajudar o Fluminense a vencer. Sonho não só meu, como do meu pai, dos meus tios, do meu avô, se estivesse vivo também. É, mas a gente sabe que falta alguma coisinha ainda, a gente sabe que falta algumas coisas para poder definir se a gente vai ser campeão ou não no domingo. Mas o importante é que o Fluminense vai focar para que isso venha acontecer. Pressão é grande, você vê personalidade ali, ô! Personalidade, Lafon!